Um aglomerado de moradores de rua estavam fazendo um sopão em plena calçada da esquina do Mercado Central, região histórica da capital Porto Velho. Porém, o carvão utilizado para o preparo da refeição foi a madeira de uma placa de sinalização. Populares que passaram pelo local viram a destruição do patrimônio público e acionaram a polícia militar. Era de conhecimento dos militares que a placa de sinalização havia sido removida do seu local de origem dias atrás, onde estava fixada. Foi recomendado aos moradores de rua que retirassem a madeira e sendo orientados a evitar de atearem fogo na referida placa, correndo o risco de serem presos por danos e depredação. Diante do acordo, o pequeno grupo de moradores de rua retiraram a placa e sendo colocada em outro lugar. A reportagem é de Alex Fontes para o Plantão de Polícia, o retrato da realidade sem retoques.